Ai. Não troca, não troca. Com lagado não troca. 14 a 14, Apocão. Olha! Não vai nem plantar, é outro Ai! semizinho, velho. Ai! E Ah, agora, como é que caraca. foi? Como é que fica, Apocão, agora? O Todinho de 39 anos que tava na sala. Mãe, eles estavam chutando, mãe! Mãe, eles estavam chutando, mãe! Como é que fica esse Todinho de 48 anos que tava assim na sala, Apocão? Como é bom CS, velho. É isso, mano. Olha aí, É velho. isso, Faz cara. alguma coisa, manhã. Tão cheatando contra o meu time, manhã. Tava lá, Posta no né? Olha Twitter. Hide Skins. O grupo para comprar e vender skins de CSGO. Compre mais barato e venda por um valor justo. Hide Skins. Sua skin tem valor.